Nada es verdad. Todo es permitido. Olá, eu sou o Arthur e adaptações de games costumam decepcionar, mas e quando tudo é feito certinho, que nem Assassin's Creed? A trama acompanha Callum Lynch, que é filho de assassinos que acaba sendo capturado pela Abstergo, uma companhia que está atrás da maçã do Eden, um artefato que foi visto pela última vez com um antepassado genético de Cal Aguilar. Vamos começar direto pela pergunta que todo mundo está se fazendo. Assassin's Creed é o filme que vai redefinir toda a questão de adaptações de games e é finalmente uma adaptação boa de game? A resposta mais simples e direta é não. Mesmo tendo a Ubisoft como supervisora, tendo a produção do Michael Fassbender sendo um dos produtores, tendo também um elenco muito bom, que além de contar com o próprio Fassbender, também tem a Mario Cotillard, traz o diretor Justin Kurzel, que trabalhou com os dois em Macbeth, o resultado é um misto de frustração com ruindade. His name is Callum Lynch. Primeiramente, analisando o filme somente como obra cinematográfica, deixando de lado essa questão de ser uma adaptação de um jogo, é um filme fraco. O roteiro é fraco em desenvolver os personagens. Ele divide-se em dois núcleos, um no passado, na Espanha Inquisidora, e no presente, onde o presente tem maior tempo de tela. E mesmo assim, é um filme que não desenvolve bem nenhuma das partes, principalmente o presente. Não temos background do Cal, as situações, os acontecimentos são muito jogados em tela sem qualquer motivo algum, parece que para fazer alguma cena de drama, alguma cena dramática, alguma coisa assim, eles vão jogando cena uma atrás da outra, os personagens, falta eles ganharem tridimensionalidade, profundidade. O próprio Cal, o personagem do Michael Fassbender, tem alguns momentos, tem uma situação específica que ele confronta fantasmas do passado dele, confronta um acontecimento que marcou a vida dele até aquele momento. Mas na hora que aquilo acontece, é tudo tão jogado, a gente não teve nenhum contexto prévio, não teve nada que desenvolvesse para chegar naquele ponto, que quando aquilo acontece, você assiste e você fica, ah, ok, então não foi isso, e bola pra frente. Porque o filme, em nenhum momento, parece estar preocupado em desenvolver os personagens e fazer com que a gente, o espectador, crie um vínculo, um laço emocional com eles, para que, quando acontecem essas situações, a gente sinta também o que eles estão sentindo. Do jeito que é colocado, é muito vazio, é muito jogado de qualquer jeito, os personagens estão lá para fazer aquilo e acabou. We've traced his bloodline back 500 years to the Assassin's Creed. Um ponto positivo que de fato merece destaque no filme acaba sendo a fotografia, que é feita pelo Adam Arkapol, que já havia trabalhado com o diretor Justin no Macbeth. E aqui ele cria um filme muito bonito, esteticamente e visualmente falando. O filme utiliza-se de planos aéreos grandiosos, onde tem uma águia que passa, vai voando e ela desce, passa no meio da batalha durante a Espanha de 1400 e pouco, que mostra toda a grandiosidade daquele momento. E falando também nessa questão de fotografia, tem algo muito interessante que fica por conta de, já que tem dois núcleos, a fotografia é diferente entre os dois núcleos, criando uma identidade própria para cada uma delas. No passado, a paleta de cores é mais quente, tem tons mais pastéis, traz um certo mormaço para aquela situação, ao passo que o presente tem uma paleta mais fria, com tons mais azulados e com contraste constante. Sempre algum personagem está em primeiro plano, contrastado com fundo, com luzes. Isso cria um jogo de cores e de própria questão cenográfica bem interessante e visualmente é muito lindo isso. You're about to enter the Animus. What you see, hear and feel are the memories of your ancestor, who's been dead for 500 years. Quanto à ação em si, tem algumas cenas boas, principalmente na perseguição, que envolve toda a questão de parkour, que lembra bastante os games. E é fluido, os personagens começam na terra, aí eles sobem para os telhados, eles correm entre os varais de roupa e tal. Isso acaba sendo bem empolgante de assistir, mas a questão realmente das lutas, das batalhas, elas são um pouco inventivas, elas acontecem, mas não empolgam nem um pouco, chegam até um certo ponto confusas, e quando a gente quer ver mais delas, acaba sendo um problema de montagem, porque ao mesmo tempo que está acontecendo uma batalha no passado, está acontecendo uma batalha no presente, já que o personagem está revivendo aquilo, então ele está se mexendo e tal, e aí há constantes cortes que sai do passado e vai para o presente, onde o personagem está meio que lutando sozinho contra algumas fumaças e
falta deixar no passado, que é onde realmente a coisa está acontecendo e é mais interessante. E uma questão também de montagem que acabou me incomodando um pouco, e também ao Rod, que estava assistindo ao filme comigo, é que quando você está vendo, em alguns momentos das lutas, eles dão uma aceleradinha com a câmera, eles dão um fast forwardzinho assim mais rápido, sem nenhuma necessidade, fica apenas estranho. Mas Arthur, e como adaptação de game, pegar o game, o Assassin's Creed e transformar em filme, ficou maneiro? Eu sou um mega fã da franquia, eu joguei todos os jogos, tirando o Unity, eu joguei o 1, eu gosto do 1, joguei o 2, o Brotherhood, o 3, o Black Flag, joguei o Syndicate. Aliás, eu tenho aqui a estátua do Connor do Assassin's Creed 3, que é o que eu menos gosto, mas eu tenho a estatuazinha dele aqui. Eu tenho o popzinho do Ezio aqui também, popzinho do Ezio maneiro. E como fã da franquia, assistir aos filmes, eu fiquei muito com uma frustração muito grande, porque tem algumas ideias interessantes ali, mas que são mal exploradas. Nos games, a história sempre foi o ponto fraco, no que se refere principalmente ao presente, onde cada vez foi ficando mais louco, até que chegou um ponto que eles desistiram disso e se focaram só no passado, que era a parte legal. Aqui no filme, eles meio que subvertem isso, onde tem mais tempo de tela no presente do que no passado. E ainda assim, nesse presente, tem ideias interessantes, como o fato do Cal e a relação que ele tem com os assassinos, ou que ele acaba não tendo, o fato também dele, quando ele sai da Animus, que ele estava revivendo memórias genéticas do passado, que ele volta para o presente, que ele passa a ver efeitos colaterais disso, como se você estivesse usando um VR, e no momento que você tira, você continua vendo aquilo, aquele fantasma, e isso, ele acaba... poderia criar algo extremamente interessante a partir daí. A própria questão da Abstergo, de tentar encontrar uma cura para a violência e tal, são coisas que, se fossem explicadas de uma forma melhor e se fossem melhores exploradas ao longo de todo o filme, que tem quase 2 horas, traria uma profundidade e uma tridimensionalidade para a série que até então ela não teve. Mas ele não faz isso. Até a questão do fanservice, que todo mundo fala, se eu sou fã, quero service e tal. No filme não tem isso tanto. Tem a maçã do Éden, mas é qualquer coisa. E a grande questão, que é o salto da fé, que é algo tão icônico para a franquia dos games, no filme é meio que qualquer coisa quando você assiste. Porque nos games é algo muito catártico, quando você tá pulando, você tá descendo. Em mim chega até a dar uma certa vertigem de ver o personagem caindo de tão alto. Mas no filme, ele cria toda uma pompa pro momento que ele vai saltar e tal. Só que quando ele salta, é mascarado, há um corte, nunca há a plenitude do salto. E quando você assiste, você fica... Hã? Mas eu queria ver. Welcome to the Spanish Inquisition. This is my Enfim, eu fui assistir ao filme sem grandes expectativas, mas ainda assim ele entregou menos do que eu imaginava. Mesmo com suas quase 2 horas, ele tem um roteiro que tem elementos, ideias interessantes que não são bem exploradas, os personagens carecem de motivações plausíveis e de uma profundidade interessante para eles, com que a gente se importe com eles, e no final acaba tudo sendo muito jogado, onde as situações são muito vazias e o resultado é esquecível. Mesmo com um baita elenco, a supervisão da Ubisoft, uma fotografia muito linda, é um filme que acaba sendo um misto de potencial desperdiçado e ruindade. Porque como adaptação, eu não curti. Como filme só, analisando como filme, eu não curti também. Então fica aquela questão de, é um filme que você provavelmente vai assistir, vai se esquecer muito rápido e você vai ver que é isso. Se a cena da Ubisoft de a continuação ser sempre melhor, às vezes 100% melhor do que o original... Assassin's Creed 2, o filme vai ser incrível. We are assassins. E é isso, você assistiu Assassin's Creed, o filme? Você gostou ou não gostou? Essa crítica te ajudou a querer assistir ou não? Deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de descer a porrada no like aqui, porque isso ajuda pra caramba. Compartilha esse vídeo com seus amigos, manda pra umzinho pelo menos no Facebook, no Twitter. Compartilha esse vídeo no Twitter, no Facebook, por que não? Porque isso ajuda pra caramba, eu agradeço, de verdade. Like é amor. Não se esqueça de se inscrever no canal, caso você ainda não tenha feito isso, clicando aqui. Se você já é inscrito no recorrente, clique na sinetinha pra receber as notificações dos próximos vídeos. E é isso, valeu, falou. E nada é permitido. Tudo é permitido. Esqueci tudo. Assassin's Creed. Yeah.